O ex-líder da UNITA, Isaías Samakuva, regressa à liderança do partido após a decisão do Tribunal Constitucional angolano de anular o congresso em que Adalberto Costa Júnior foi declarado presidente. O até aqui líder do principal partido da oposição aceitou a decisão do tribunal depois de ter sido notificado, mas diz que se trata de um arranjo político para destruir o seu partido. O Comitê Permanente tem legitimidade e é o órgão competente no âmbito das ações preparatórias do Congresso para aprovar todos os documentos reitores do Congresso e nomear os membros das comissões, suprir as faltas e omissões resultantes da interpretação e aplicação das normas. Não se entende porque o acórdão considera vulgar o Comitê Permanente e sem legitimidade e poderes de agir. Aqui, o Tribunal Constitucional cometeu o seu mais grave erro de apreciação. Desde logo, tal como no Estado, na UNITA, os órgãos vigentes cessam o seu mandato com a tomada de posse dos novos órgãos eleitos. Já Samakuva apelava aos militantes para manterem a serenidade para preservar a unidade no seio do partido.